103 engatada. Peso, cara, você sente a força do caminhão. É. Isso tá vazio, mas isso é carregado, Fernando. Coisa linda. Rapaz, sonho realizado. Esse aqui foi o sonho desse catalista. Dirigi 113, engatado. Engatado ainda. Você filmou lá a carreta, Alex? Pra nós ver lá. Mas, cara, isso aqui é demais, cara. Um GT Turbo. GTI. GTI? Não dá pra bunda, né? Nossa. Forte, cara. Depois a gente vai ver lá. Aí já pegou o jeito. Vai, né?
Alex, quero ver o Alex agora. Quero ver o Alex. Alex, olha, pessoal, linda 113, ó. Que caprichado, ó. Personalizada, toda com rodagem de alumínio. Olha que show de bola. Caçambinha da Librelato. Rodagem de alumínio também na carreta. Ai, que linda. Capricho, né, cara?